Eu me chamo Munira Tisenbergman, sou a bibliotecária da Biblioteca Franklin Cascais, pertencente à Escola Básica Municipal Erundina Medeiros Zeferino, da Rede Municipal de Ensino de Florianópolis. Hoje eu vou apresentar para vocês o meu projeto com o título Canal Virtual de Histórias. Os objetivos do projeto são manter o vínculo dos estudantes com a biblioteca, aproximar os estudantes e as famílias da literatura infantil e infanto-juvenil e também criar momentos lúdicos e de diversão para estudantes e famílias com o objetivo de incentivar a leitura. Para alcançar esses objetivos, gravei diversos vídeos lendo e fazendo a mediação da leitura de alguns títulos. Utilizando a plataforma digital do YouTube, os vídeos eram divulgados no portal educacional da Escola Erundina Medeiros Zeferino. Para isso, foi criado o canal Bibliotecária Munira, onde os vídeos eram postados e os links desses vídeos disponibilizados nas atividades do portal educacional da escola. A equipe inicial da biblioteca era composta por eu, bibliotecária, e duas estagiárias, a estagiária Jéssica Trindade e a estagiária Luzinete Rodrigues da Silva. Esse nosso canal virtual de histórias também passava pelo site da Biblioteca Franklin Cascais. Esse site foi idealizado para dar acesso a professores, estudantes e comunidade escolar ao material didático, materiais de literatura e fontes de informação para pesquisa. Para a construção do site, a nossa equipe da biblioteca contou com o reforço do professor William Marques Pauli. Hoje, a equipe da biblioteca conta com as estagiárias Joana Coipe dos Santos e Rose de Souza, que deram continuidade ao trabalho que vinha sendo desenvolvido tanto no canal Virtual de Histórias quanto no site. Como complemento às atividades do canal Virtual de Histórias, a Biblioteca Franklin Cascais também desenvolveu um trabalho de envio de boletins semanais para as famílias. Nesses PDFs, as famílias recebem livros digitais de diversos gêneros literários, periódicos selecionados, filmes, além de vídeos com contação de histórias, além de outros conteúdos. Pensando nas famílias que ainda não tinham acesso à internet, a Biblioteca Franklin Cascais também desenvolveu atividades de forma impressa. Essas atividades eram retiradas na porta da escola juntamente com as outras atividades das disciplinas. Nesses materiais impressos, os alunos encontravam pequenos textos, como poesias, crônicas e outros gêneros literários. O nosso canal virtual de histórias atingiu grande parte dos seus objetivos logo no início. Como vou mostrar para vocês, nós recebemos diversos desenhos, vários elogios e muitas sugestões de alunos, famílias e comunidade escolar. Além de estudo, a Biblioteca Franklin Cascais também participou das aulas online através do aplicativo Meet. Nessas aulas, foi possível fazer a leitura de uma história ao vivo e interagir mais com os alunos. Hoje, no modelo de ensino híbrido, os professores continuam utilizando os vídeos nas suas práticas educacionais. Agora eu vou mostrar para vocês um trechinho dos vídeos que a gente produziu no nosso canal virtual de histórias. Oi, galera! Tudo bem com vocês? Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a bibliotecária Munira e trouxe mais uma história para vocês. Acho que vocês vão gostar. A história que eu vou ler hoje para vocês está nesse livro aqui. O título do livro é A Casinha do Tatu. O título do livro é O que é que tem no seu caminho? Vambora para a história? Vambora para a história? Vambora para a história? Todo então vem dia comigo.
Era a mesma coisa entre as duas irmãs. Papai é meu, dizia uma na hora de escovar os dentes de manhã bem cedo. Papai é meu, dizia outra na hora de tomar o café da manhã. Quando começava uma brincadeira em família, papai é meu, gritava uma pendurada no pescoço dele. Papai é meu, gritava outra pendurada na cabeça dele. Dona Galinha, os 5 ovos em seu ninho colocou. Mas, quando foi passear, mais 3 ovinhos ela encontrou. 5 ovos mais 3 ovos, com 8 ovos ela ficou. Dona Galinha, os 8 ovos em seu ninho arrumou. Mas quando foi passear, mais 1 ovo ela achou. 8 ovos mais 1 ovo, com 9 ovos ela ficou. Não confunda velhota nariguda com gaivota bigoduda. Não confunda feioso amarelado com medroso esverdeado. Não confunda picolé salgado com jacaré mimado. Não confunda peteca violenta com meleca nojenta. Não confunda careca banguela com cueca amarela. Não confunda cabelo curto com camelo surdo. Quero casebre de pobre perto do meu palacete, que é digno de um rei, senhor Tatu. Vá dando fora daí! Sinto muito, dona Raposa, mas eu comprei este terreno e foi a senhora mesma que me vendeu, sabendo que eu era Beijo e pobre. tchau! Tchau! Um beijo e beijo e até a próxima, tá? Tchau! Então, pessoal, esse é o nosso projeto. Agradeço a todos vocês por assistirem. Um beijo grande no coração e tchau! Tudo bem? Eu me chamo Mônica, sou professora de Tecnologia Educacional da Escola Básica Municipal Professora Erundina Medeiros Eferino. Essa atividade que eu vou apresentar para vocês faz parte de uma prática onde eu utilizo a pesquisa como princípio educativo. Eu venho utilizando essa metodologia desde 2014 em uma outra instituição e agora eu fiz a transposição dessa metodologia para a sala informatizada. E é essa prática que eu vou apresentar para vocês. Essa experiência que eu trago atualmente, ela partiu lá de 2013, numa reunião de pais, numa reunião de colegiado, onde uma família trouxe a questão de se potencializar os espaços da biblioteca e a sala de informática como espaços de pesquisa. Então, em 2014, a escola apresenta uma nova proposta de trabalho a partir da metodologia de pesquisa com princípio educativo, com o projeto Aprender a Conhecer e Pesquisar de Corpo Inteiro, onde tinha como objetivo instigar os alunos na busca por um tema de pesquisa que partisse do interesse deles
O professor faria, a partir do seu planejamento, a articulação com os conteúdos curriculares. Eu vou trazer bem resumidamente as pesquisas que foram realizadas até chegar no dia, nos dias atuais. Em 2014, nós tivemos a pesquisa com o tema de animais da Ilha de Santa Catarina. Em 2015, as plantas carnívoras, e a gente sempre utilizava uma mídia social para fazer a socialização desse trabalho com os alunos, para socializar com a comunidade acadêmica. Em 2016, a gente tem os temas de arraias e tubarões. Tivemos também a apresentação na Feira Municipal de Ciências. Em 2018 e 2019, eu tenho uma experiência dentro do Colégio de Aplicação, também com a pesquisa como princípio educativo. Em 2020, eu saio da sala de aula como professora regente e assumo um cargo de professora de tecnologia educacional e faço a transposição dessa experiência com pesquisa com princípio educativo, utilizando essa metodologia dentro da sala informatizada. Ensino os alunos a utilizarem o Google como ferramenta de pesquisa, né? E parto do princípio para saber os conhecimentos prévios sobre o que que eles sabem, sobre o que que é resíduo sólido, sobre lixo, o que eles gostariam de saber sobre esse assunto. Aqui está um pouquinho do planejamento, a gente trabalha com sequência didática. Aí ocorre que entramos na pandemia e aí a gente faz essa compilação de duas atividades que seriam feitas na sala informatizada, a gente faz por formulário. Foi construído o portal da escola, né? E nós temos uma subpágina com a sala informatizada. Foi criado também uma página no YouTube e foi colocado o livro que a gente trabalha, né? Que é da Cristina Santos, Eu Pesquiso, Eu Produzo Menos Lixo. E para que a gente ganhasse tempo na sala informatizada, né, por causa da distribuição de alunos durante a pandemia com ensino híbrido, eu dividi o livro por etapas, né? Então eu faço a contação de história e deixo lá ele disponível na página do YouTube. E foi criado o YouTube com um canal Descomplicando a Educação. Também foi criado um Padlet, onde eu deixo disponível links de curta-metragens, reportagens de revistas científicas falando sobre o assunto. Em 2021, a gente volta para a escola, né, na modalidade de híbrida, e faço a transposição, né, e faço a instrumentalização, desculpa, desses alunos para acesso ao Google, e-mail institucional, instruindo eles a como utilizar um documento do Google Doc, como fazer pastas no Drive, falando sobre baixar imagens gratuitas, né, a importância de se ter essa conscientização dos direitos autorais das imagens, e trabalho com Canva e edição e criação de designers, e futuramente faríamos o planejamento e a criação de jogos, também dentro do Canva. A partir desse momento agora, eu voltei, retomei no livro da autora, né, trazendo os subtemas que ela trabalha dentro do livro, e ela trabalha na perspectiva de uma linha do tempo com o início da produção de lixo no mundo, né? E a importância de saber para onde que vai esse lixo, o destino correto, né? E acho que um dos mais importantes é a questão do consumo consciente que ela traz. A partir de agora, a gente está no oitavo momento, que seria agora. A gente está percorrendo os trajetos da escola, então cada estudante ficou com um lugar da escola para observar. Eles registram os pontos encontrados, né? E anotam as suas hipóteses e sugestões do que eles acreditam que seria importante de estar alterando na escola, como mais lixeiras nesse espaço, se ela está no lugar adequado, se o distanciamento entre elas está bom,
né? Verificando através, a gente coloca a luva na mão e a gente verifica esses lixos, se os lixos estão corretos, se eles foram jogados no lugar correto, e se precisa fazer essa discussão com os alunos da escola sobre isso, essa conscientização, né? E a partir disso eles vão elaborar um material colaborativo entre eles para registrar tudo isso que eles fizeram de anotação durante essa visita nesse espaço. E depois disso eles farão a socialização de tudo que foi encontrado e fazer levantamentos de melhorias ou questões de conscientização para esses alunos, que vai ser através de panfleto, uma apresentação do PowerPoint, um designer no Canva ou até um site do Google que eles mesmos vão criar. Aqui está a socialização de algumas etapas, de algumas fotos que a gente já fez o registro, esses momentos, né, que eles estão fazendo a visita na escola. E a próxima etapa, então, seria a realização de algum material para socializar com os outros estudantes da escola. Essas são as referências. E obrigada. Olá, eu sou a professora Karina, da Escola Erundina, do quarto ano. Eu e minhas colegas, também do quarto ano, as professoras Dineia, Marlise, Débora e Aline, nós trabalhamos em ciências os seres vivos e os seres não vivos. Trabalhamos em sala e a seguir trabalhamos na área externa da escola. Registramos todos os momentos deles e a seguir vamos estar mostrando as imagens. Durante a aula externa, os alunos desenvolveram melhor o aprendizado. Eles tiveram contato com a realidade, né, com a prática. Isso chamou muito a atenção deles. Cada um deles tiveram uma iniciativa, eles queriam relatar a descoberta deles, foi muito importante. Eles se conectaram com a natureza, aonde teve um melhor desenvolvimento e aprendizagem dessa matéria.